Pessoal do canal, mais um vídeo aqui do Peugeot, né? Faz tempo que eu não faço nada no Peugeot. Aliás, já fiz várias coisas, mas vou mostrar agora do semi-eixo. Estou com um problema aqui de um estalo, de um barulho que estava incomodando no Peugeot. E eu acredito que seja a transmissão, então eu fiz a troca agora, né? Esse é o antigo, retirei. Aparentemente está normal. Que é isso aqui, do lado direito. Galera, o pessoal aqui que sempre fala de barulho, né? Temos aqui essa mola. Essa mola que fica dentro da tulipa. Essa mola geralmente quando você troca a bandeja, troca amortecedor, você mexe solto, essa mola lá cai dentro da tulipa, então o carro roda com ela solta e ela quebra, estraga tudo, quebra a mola, quebra triseta, então é um problema. Okay? Eu estou colocando esse aqui, esse modelo aqui, que é o único que a gente compra aqui em Manaus, não tem outra marca, é o modelo 1.4 sem ABS, ok? Agora eu vou mostrar para vocês aqui o novo, o instalado, já está no local. Trocado completo, ok? Então, espero que o barulho acabe, não tenha mais incomodando, ok? Um abraço para todos aí, tchau.